escutando esse tempinho de música. Galera, que tipo de música vocês acham que é, mano? Qual tipo de música vocês acham que é essa que tá tocando, mano? Deixa eu mostrar a Renner aqui, pera aí. Música de comprar roupa na Renner, de elevador, de cadelo, balada gay, Saiyan Sup, música de praticar. Ela é um som aí, galera, que um amigo meu produz, beleza? Então, pra quem curte aí e quiser lançar a braba lá, ó. Próxima joga de Chaco, pô, Biel, pior que essa aqui é a saideira, dog. Mas libera esse sub aí, paizão. Hoje eu vou streamar só até o CBLOL. Marquinhos, tô tentando jogar de tela solta, tem alguma dica? Prática, mano. Joga nem que seja, sei lá, Aran, normal game, qualquer coisa, mano. Mas joga, vai jogando, até se acostumar. Não tem outro jeito, tá ligado? Tá com cara de que a Anida ganka cedo. Não, ela tá lá no top. Oxi, deixa esse cara passar não, mano. Rebenta o... Quais que eu soltei, hein, mano? Mas arrebenta ele, ó. Bora, bora. Deixa não, filho. Vai farmar aqui não, dog. Aê, ó. Meu Deus, ele tá ouvindo Dodô Pressão. Mano, eu sou fã número um do Dodô Pressão, velho. Ah, moço. E tá gostoso. Nossa, que trollada que eu dei aqui agora. Então toma esse dano aí. Aqui é dive, hein, mano. Só não vem quem não quer. Ele dali tá lá em cima ainda, então não preciso guardar, não. Pô, meu LC aprontou, mano. Foi isso? Morri. Pô, mano, um grab que eu tomo desse nojento aí, eu já fiquei todo cagado, mano. Tô todo peidado aqui agora, mano. Foda-se, continua a pressão, continua. Valeu, Diego, mano. Obrigado pelo resub, viu, fião? Esse trash tá doidinho pra me gravar, mano. E se ele, tipo, me gravar, eu só morro. Olha lá. Vou continuar sendo chato, mano. Peguei Hammer pra isso, velho. Pô, Lecim, se eu fosse você vir aqui, mano, em vez de querer aprontar na jungle da Nida, velho. Eu posso ir lá acompanhar ele, deixa eu ir lá. Nossa, se eu roubo a galinha desse cara, mano, ele quita. Geme pra eu ouvir. Bom dia, Marquinhos. Venho por este te trazer uma dúvida que me aflige. O oposto de oposto é igual? Salve, meu lindo. O oposto de oposto é igual? Putz, mano, faço a mínima ideia, mano. E aí, galera, alguém entendeu? Mano, meti o louco nessa ali dali. Eu quero é que se foda, né? Paguei de doidão aqui agora, velho. Tive muita paciência pra fazer a play rolar. Putz, Lecim, o que você tá fazendo aí, jogador? Ah, mata esse cara, velho. Que é isso? Não, Caim. Não, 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 não. Isso aí é inaceitável, fião. Tira essa calcinha aí. Açaí, olha lá. Ah, tá. Pega mid, Caim. Seja inteligente, pega mid, cara. Ô, jogamos aqui agora, hein, galera. Eu entrei na mente da Zoe, mano. O cara tacou duas bolhas de sonil na minha... Duas bolhas de sonil na minha máquina, tá ligado? Ai, se pega o stun e morria. Acho que você tá morto, amigão. Pô, mano, a minha zona está no 1, mano. Caralho, eu tinha apertado 5, mas a zona estava no 1 e deu bom anyway. Era pra cá e você tá indo mid de novo, mano. Mas tá suave. Peguei aqui lá e... Não, pô, quase, hein, mano. Pô, jogamos um League aqui agora, hein, galera. Incomodei os malucos, velho.
E ruxar cinto do gigante pro Heimer é muito bom, mano. Tipo, esse item me deixa parecendo que eu sou tanque, aí eu fico jogando com as minhas máquinas, tá ligado? E a máquina vai só descendo o cacete do cara, mano. Só matar, mano. Só matar, só matar. É só ela escolher aí quem ela quer matar, ele mata. É meu iluminado. Te amo. Digo, te amo. Valeu, Joãozinho! Pô, galera, será que a Kai'Sa não jogou um pouco lenta ali, não, véi? A Kai'Sa soltou o trash? Pois é, tá ligado? Achei estranho ele focar o trash ali, véi. E ele falou que ele acabou de subir pro mestre, tá ligado? Esse menino deve estar jogando o Raelo por agora, véi. E o Yone tá tentando pôr a culpa no outro ainda ali. Ó, remo aqui, viu, Kai'Sa? Jogou bem, ó, Félix. Caralho, fio. O cara fez... Sabe o que que ele acabou de fazer em nós, galera? Pra quem não percebeu, o Félix acabou de fazer cocô na gente, mano. Pô, jogou direitinho, viado. Pô, jogou certinho, velho. Cagou na cara, mano. Sem medo amanhã, o menino. É ó, menina, ó, quem amou. Ai, Sarau tá um de graça. Se os caras não querem a wave do mid, eu quero, velho. Morri, bota fé. Mas stunei o cara, velho. Mas morri. Que isso, dog? Oxi, então tá. Eu ainda ganhei um flash do AD Carry dos caras, mano. De graça. Caramba, fiz uma play sem querer aí e foi worth, mano. Agora a Félix morre fácil, mano. Ó, o Félix tá cheio de item, né, galera? Ó, ele tá cheio de coisa, poderoso. Mas agora ele é um Félix sem flash, mano. É só nós encostar nele que ele morre, mano. Mano, sabe o que, que dá pra fazer, velho? Vou dar uma calada pro meu time legal aqui, velho. Pera aí. Mano, aqui é Baron, só não vê quem não quer, ó. Teve pick-off na Nida. O cunhado tá full puxando o bot. Alguém vai ter que ir lá parar ele. É só fazer, mano. É literalmente só fazer. Não tem segredo, velho. Ninguém quer parar ir lá, oi, velho. Se ultar, eu flasho. Vai base não, viu, dog? Mataram a Kai'Sa. Mano, meu Deus do céu, a Yone é muito roubado, né, velho? Pô, o cunhado podia ter tempado pra ajudar nós, hein, mano? Primeiro nós só startava Baron, mano. Olha os caras lá perdendo tempo no dragão, mano. Era simplesmente nós e Baron, velho. Mas tá de boa. Se matar todo mundo ali, é tudo nosso. Nice! Muito bom. Dá pra ir Baron ainda, se os caras quiserem, velho. Lecim vai ter smite. Vai ter luta isso aqui, mano. Mas por mim, nós só vai, mano. Eu preciso pegar um posicionamento pra pegar o Aphelios agora. Vai dar merda isso aqui, não vai? Carinha de que vai dar merda, mano. Vamos sair. Jogar na site com cunhado mesmo. Tá bom, nós não precisa ter pressa não, mano. Vai ter alma daqui 3 minutos. Deixa aí lá hoje jogar na side. Nosso time só escala, tá ligado, velho? Eu muito conto com o meu Deus que tá no céu. Caralho, esse aqui foi muito arriscado que eu fiz, aí. Tipo, muito, velho. Caralho, meti o louco, viado. Ainda bem que eu meti esse louco, porque o Malphite ficou perdidinho na luta, mano. Perdidinho no pagode o Malphite ficou, velho.
Ai, bobo. Nice, esse clean. Marquinhos tá folgado de Hammer, mas tem que ser, mano. É só você ser folgadinho com esse cabeçudinho aqui, ó. Você lança braba. E praticando, mano. Muita prática, velho. Uma galera animada. Pegou, hein? O Daninho tá entrando, fi. Morri. Mano, tô chamando muita atenção aqui, velho. Tipo, muita mesmo. Pronto. Leva tudo aí. Mano, muita atenção eu chamei no top, velho. Vamos ver o que, que agora os meninos fazem com o restante, ó. Toma, alminha do cunhado, ó, bal. Puxa, deu nada de dano, mano. E aí? Ah, levamos 3 inib, né, com nós chamando atenção lá, mas parece que não vai ser GG não, mano. Podia ter jogado um pouquinho mais slow eu, né? Ó, ó o Lessin, ó o Lessin. Vai, Lessin, bora, filho. Dá uma bicuda nesse cara. Aê, ó. Vai bufando. Ó o cunhado. Olha, Nossa. Que isso, Pit. Acabou. Bem jogado. Maravilha, hein, galera. Olha lá, eu e o cunhado não perde, mano. Nós não perde no mesmo time. É bizarro isso aí.